Olá, povo, olá, pova! Este é o vídeo especial de Dia dos Papitos. Eu sou a Hayley. E eu sou a Issa. E vamos falar finalmente sobre todos os pais da Barbie. Que não são muitos, porque a Barbie é, na maioria das vezes, órfão de pai. E de mãe, às vezes, mas a Barbie é tipo, mulheres fazem a força, mulheres fazem a diferença. Mas vamos falar dos papiros agora. Os papiros? E pra começar, o primeiro pai da Barbie... Que não é pai? É, mas é uma pessoa que ela fazia muito papel de pai na vida de nossa protagonista Barbinha. Sim, ele, tio Drosselmeyer. Tio avô de Clara e Tommy. E tio de Elizabeth Drosselmeyer. É, que também, gente, meio que pagava um pouco ali como pai dela algumas vezes. Era. Provavelmente até ele criou ela. Dá a impressão que ele criou mesmo a Elizabeth também. É, criou. Então elas, a Clara... E faz sentido, tipo, a Clara e a Elizabeth serem bem amigas, como se elas fossem, tipo, irmãs. Ele, né, tipo, foi um pai que criou ele nas rédeas. Mas sabe uma coisa que eu gostava um pouquinho dele? Era que ele, por mais que ele era bem, tipo, assim... Severo, porque a Barbie severo fala. Severo, era. Ele, tipo, era educado. Tipo, a Clara lá, tipo, sonhando, acordada, ele, Clara, por favor. Tipo, ele ficava, você tá fazendo o quê, Clara? Que você tá fazendo o quê? Tipo, ele já chegava, tipo, Clara, por favor, deixa de sonhar. Nós temos que arrumar tudo. É, vamos aqui, né? Depois você sonha. E ele também tinha medo de que a Clara saísse no mundo e viajasse e passasse por coisas ruins. Então ele falou assim, não, você é uma pessoa sensível, você é uma moça, você tem que ser responsável e prática. Fique em casa, Clara, eu acho, porque o mundo é cruel. Eu acho legal dele que ele ainda, por mais que ele seja muito severo, ele ainda tá aberto a mudanças, porque a Elizabeth conversa com ele e ele fica meio tipo assim, tipo, ela planta aquela sementinha e ele fica, ah, vamos. Ele não fala que não e ponto final. Ele só corta a conversa, mas ele não fica, tipo, nunca. Ele, tipo, tá conversando ali. É, ele tem que se amaciando aos poucos, né? Porque ele é muito severo. Dá pra saber só pelo simples fato dele ter deixado o Eric jantar com eles lá na então, noite. Então, ele é aberto a mudanças. E é muito legal, né? E em Barbie Rapunzel temos um dos melhores pais que a gente acha, pelo menos, na nossa opinião. É praticamente aquele pai que falou assim, aconteceu alguma coisa com você, minha filha? Não se preocupe não, eu farei uma guerra! Que foi exatamente o que o Wilhelm fez. O cara, mano, pegou assim, ele fez uma guerra porque sequestrou a filha dele. O cara... É, porque, tipo assim... E não esqueceu não, depois de 17 anos ainda ficou na perseverança pela filha dele. Ainda ficou. Mesmo que achasse que talvez ela ainda estivesse morta. Mesmo se ela estivesse morta, mesmo se estiver viva, eu vingarei minha filha. E foi pra cima, metendo louco. E praticamente ele ganhou a guerra, se você for ver. Foi. Até porque ele ia matar o Wilhelm. É, o Wilhelm não, o Frederick. É, o Frederick. Mas por trás de toda essa postura de homem mau, homem de guerra, um viking com sangue frio, ele era uma boa pessoa, amava incondicionalmente Rapunzel. E sua família. E junto com sua esposa, fez uma música para Rapunzel, uma música linda para Rapunzel. Escreveu um texto lindo numa escova de cabelo, como as estrelas são lá no escova céu. Escova de prata, se você for ver. Nosso amor é teu, Rapunzel. A nossa filha Rapunzel em seu primeiro aniversário com amor eterno, mamãe e papai. Eu tinha muita dó quando a Rapunzel pegava e lia de novo. Com amor eterno. É, que ela, tipo, passando a mão na gravura, assim. Aí ele chega, tipo, Rapunzel, Rapunzel, você está aqui. Aí ele fica, você é a cara da tua mãe. Você se tornou a boa pessoa, doce e pura, que eu sabia que você ia se tornar Rapunzel. Eu tenho dó quando ele descobre que a Gothel é a minha linda menina. É, dá dó, né? Sofrer. Ele é um dos pais que mais sofreu pela filha, se você for Sim. ver. Dá muita dor. Mas não é só ele ali que é o melhor pai desse filme, mas também, gente, Frederick. Primeiro pai de quem que apareceu? Não, fora que eu fico triste, porque muita gente, tipo, esquece do Frederick. Eu mesmo, de vez em quando, esqueço dele. E ele é um pai bom. Você pode ver que ele foi um dos pais que vocês viram lá, que deixou as três gêmeas como quase finalista. Quase não, né? As meninas ganham uma nota alta no Top Princesas. As meninas tinham 5 aninhos e ficou numa nota alta ali. Eu me surpreendi. Porque eu falei, não, ele é o pai que ele conversa com os filhos, ele tenta escutar o Stefan, o Stefan praticamente falando asneira, né? Vamos convidar o rei inimigo pra uma festa, né, pai? Vamos. Mesmo ele, tecnicamente falando asneira, mas ele tentava conversar. Não, e ele tentava ainda, que o Stefan, tipo, não, vamos tentar, né? Dar um primeiro passo pro perdão. Aí ele falou assim, é tarde demais pra isso, Stefan, já tentamos, eu já tentei. Quando você era pequenininho e começou essa guerra, eu já tentei, Stefan. Eu tentei, meu filho, eu tentei, tá? Mas não deu certo, Cris, você não tá vendo que o cara invadiu o nosso palácio agora há pouco, fez um buraco lá pra alguém morrer? E quem quase morreu foi sua irmã? Você acha que eu vou ficar amigo de uma pessoa que tá tentando nos matar, Estefa? Você acha, querido? Não! No final do filme, vamos ser amigos? Tá bom.
Não. Gente, eu acho lindo, principalmente o Wilhelm se desculpando com o Frederick. Tipo, não há palavras, não sei do que, não sei do que, não sei do que. Eu espero que no fundo do seu coração um dia você possa perdoar-me. Pode não ser hoje e nem amanhã, mas um dia, quem sabe. Adeus. Os dois se perdoaram, foi bonito, foi bonito. Rapunzel tem muitas coisas legais e nós amamos Rapunzel. O pai também, que a gente esqueceu de comentar, é o pai do Eric, gente. Que por mais que o pai do Eric não aparece e ele leva uma fama muito ruim de ter confiado no rato e não no próprio filho, mas, gente, ele era um rei muito exemplar. E muito justo. E muito amado. Todo mundo. Não, todo mundo gostava do rei. Tanto que o discurso do Eric foi pra mostrar que ele ia tentar alcançar o pai dele. Como seu rei, eu deixarei a sábia liderança do meu pai me guiar. Esse foi o discurso de coração do Eric. Fora que uma coisa que eu ainda acho lindo, mas ao mesmo tempo um pouquinho, porque o pai do Eric não desconfiou nem um pouquinho, né, do rei rato. Do rei rato. Mas eu acho lindo ele olhar e falar assim: filho, você não tá pronto pra reinar e eu não vou colocar uma responsabilidade muito grande nas suas mãos. Vou deixar pro conselheiro, porque o conselheiro já sabe ali. Ele já sabe o que tá fazendo. E quando você provar que você consegue. Gente, você é lindo. É lindo, é lindo. Ótimo pai também. Levou uma facada nas costas? Levou, mas foi pra uma boa causa. Vamos agora para um próximo pai. Que é o Rei Marcos de Magia de Helados. Pois é, a gente descobriu o nome dele. Ao mesmo tempo, eu não consigo acreditar muito que esse nome seja dele mesmo. Porque o nome que a gente descobriu é que parece que a mãe dela se chama Rainha Priscila, o que eu já acho muito estranho. E o nome do pai delas é Rei Marcos. Ou seja, mais um nome repetido da Barbie. Eu não acho que combina e eu não vi nenhum outro lugar falando sobre isso daí. Então eu não acredito muito, mas... Mas vamos usar enquanto, esses nomes nesse vídeo. Por enquanto. Rei Marcos, aparentemente, era um rei ruim, mas não era ruim. Ele estava com medo de que um homem, em que a força do exército dele não bastava, os magos da corte, ninguém bastava, fosse atrás de sua bela filhinha. Então fique no seu quarto, querida. Mesmo que ele invada o palácio, mas sei lá, deve ter uma passagem secreta aqui, porque eu tenho certeza que eles construíram naquele outro palácio que eles se mudaram. Tenho certeza que tinha umas passagens secretas lá no meio. Porque por onde é que a Annika saía do quarto dela, sendo que tinha guardas na janela, guardas na porta, tinha passagens secretas lá. E a Annika usufruiu disso pra, tipo, escapar. Mas mesmo assim, ele tava ali, fazia os patins pra ela, né, patinar. Só que ele queria que ela fosse patinar com escolta, porque ele mesmo fala, né? Não sai do palácio sem a nossa permissão, tudo, né? Pra quê? Você precisa de uma escolta, querida. Aqueles pais que não... Eu acho que realmente é o caso da Brieta lá. Até a Brieta fala, não sabe como é que eu vou contar pra minha filha que ela tinha uma irmã que era um cavalo. A Brieta mesmo falou, acho que eles não sabiam como falar. Não, uma coisa que eu acho você interessante... Você era pensar na Brieta, a mãe dela começava a chorar, se você for ver. Era. Porque ela perdeu, você tá estragando a minha vida. Só que a mãe dela já começa... A mãe dela é muito a flor da pele. Ele sim, tem que aí ele já ficou do lado dela pra, tipo, tentar acalmar ela. Aí uma tadinha, coisa... ela é muito traumatizada. Eu tenho uma dor daquela cena da janela, que a Brieta tá vendo eles pela janela. Aí já chega o guarda e ela já começa a chorar. Ele nem falou ainda se achou ou não a cura. Sim. O pai dela, ele, tipo, protegia muito quem ele amava. Tanto que o Enloch já chegou lá montado no grifo, com um monte de coisa lá. Aí ele, que você quer? Tipo, já, tipo, tomando a pose ali na frente, né? Aí daqui a pouco o Enloch falou que ele queria. Ele, não, vai embora. Aí daqui a pouco, até quando a Annika viu que ele viu que nenhum poder era o bastante pra enfrentar o Enloch, mas ele foi lá ainda com a espada pra defender a Annika. Não, deixa ele em paz. Tipo, eu acho isso muito legal. Ele é um pai bom, só que é o caso, gente. Foi o trauma que impediu. Os traumas foi tão grande que assim, impediu. Ele também não sabia como falar, até porque a Annika mesmo não ia acreditar. A Annika é tipo daquele negócio, eu só acredito no que eu vejo. Vamos para o próximo papiro, que é quem? O rei Randolph. Isso mesmo, Randolph de As 12 Princesas Bailaroquinhas. O pai de 12 princesas, o pai que tem mais filha. Um pai que amava muito as filhas, né? Queria mimá-las. E ele, assim como Isabela, tinha lá suas tradições, seus costumes, assim. No aniversário de 5 anos das meninas, eles ganhavam um exemplar da história favorita da mãe delas. E tinha aquela dança, aquela cantoria, que sim, o rei também participava. Só que no dia, o rei ficou doente, então ele não conseguiu acordar de manhã pra ir dançar e cantar junto com as filhas. O celular não despertou. Assim como a mãe das meninas que tinha o livro, ele dava a primeira joia das meninas. Porque antigamente, quando você era ali uma moça, quando você chegava numa certa idade, você ganhava a sua primeira joia dos seus pais. Aí ele deu pras trigêmeas o primeiro colarzinho delas, de joias, de coração. É coisa mais linda. Eu achei muito lindo isso daí, tipo, deles, tipo, está na hora, vocês já estão ficando mocinhas, está aqui o meu presente para vocês. Por mais que ele passou perrengues na vida ali, né, mas você vê que ele amava incondicionalmente as meninas, igual que a gente falou no vídeo de simbologia das duas princesas, que ela era as cores da vida dele, as joias da coroa, as flores do jardim.
E era a única alegria que ele tinha na vida ali. E por mais que as meninas, tipo, faziam um monte de coisa lá no meio da coração, mas ele ainda se alegrava com aquilo. E ele via cada uma, tipo, mesmo os defeitos dela, era como se fosse o jeitinho especial de cada uma. É. Que é aquela parte lá quando a Ruína, ele vai apresentar a Courtney pra Ruína. Aí ela dali, oh, como vai? Aí você vê pela cara dele que ele tá tipo, ai, que fofo. Tá lendo o livrinho dela. E ele aceita totalmente o Derek ali, sem... Sim, até porque é o grande porte que o Derek fez, né? Não, e todo mundo, se você for ver, ele também era um rei praticamente que todo mundo gostava dele. Tanto ele quanto a Isabela. Sim, eles eram muito amados. Os empregados, tipo... Sim. Amavam eles demais. E vamos a um pai que todo mundo odeia ele. Eu não odeio 100%. Eu fico um pouquinho de raiva, mas eu gosto porque ele ensina dever assim na raça mesmo. Você vai aprender dever, protocolo, e é assim que você tem que aprender. Estamos falando de Peter, de... A princesa da ilha, que é aquele rei lá que xinga tudo e todos e tá nem aí pra nada e só xinga e interesse e blá blá blá. Sinceramente, eu vejo muita gente xingando ele, mas quando você cresce e assiste o filme de uma maneira assim diferente, entendendo o que é a realeza, entendendo que são os príncipes, os reinos aliados, você fica do lado do Peter. A Luciana era realmente uma princesa impecável. É, ele mesmo escolheu muito bem a Luciana e a mãe dele tava de acordo. Aí lá vem Antônio, não, porque eu conheci, tipo, a Rô, eu vou abrir mão do trono, porque eu não posso casar com ela, minhas irmãs que têm 5 aninhos vão herdar um trono, sendo que eu sou próxima linha de sucessão e é muito mais fácil que eu assuma logo o trono do que elas. E ele fica, você não pode fazer isso, você é príncipe herdeiro. Tanto que ele faz um acordo com o coisa e ainda faz uma frase, eu acho que é uma das frases mais bonitas na minha opinião. Grandes reis tomam decisões difíceis. Eu acho sinceramente uma coisa que ele ensinou ali pro Antônio assim, bem na raça. Tipo, você vai ser rei e assim, tipo, a gente não sempre faz o que a gente gosta, por isso que temos que tomar decisões difíceis, nem sempre a escolha certa é a melhor. Tanto que no final, o Antônio mesmo aceita e fala, não é a escolha que eu quero, mas é a certa, porque a Rô vai estar em paz lá na ilha dela, com os animais dela. Aí uma coisa que eu acho interessante é que no final ele se desculpa com a Rô. Sim. Eu acho muito bonito, desculpa, tipo, eu não te dei chance de se defender, tudo. E depois ele ainda fala bem-vindo à família. Ah, eu acho muito bonitinha a cena. E um pai também, que não é visto como pai por muitos, mas consideramos sim, porque realmente é. É, e gente, é um dos nossos pais favoritos. Se brincar, eu acho que é o nosso pai favorito dos filmes da Barbie. Sim. Que é ninguém nada mais do que ninguém menos do que Sage, o panda vermelho. Sim, gente, sim, o panda vermelho. É, gente, porque o Sage, lá, a família lá deles, lá, era mais ou menos assim. A Tika, ela era meia-irmã, praticamente. Meia-irmã mais novinha da Barbie. Irmã mais nova, melhor amiga. O Azul, ele era o tio rico. É. O tio rico. E o Sage, ele era o pai, aquela... coisa paterna de aconselhar, de sabe? É, de aconchegar, assim. Aconchegar. É ele que pegou e adotou a Rô. Foi. Lá, tipo, não, a gente vai ajudá-la. Temos que ajudá-la, só me ajuda aqui. É, aí ele chegou, criou a Rô. Tanto que durante a cena lá que ele vê a Rosella chamando ele de amigos lá. É, crescendo. E ele olhando pra ela assim com uma cara, sei lá, ao mesmo tempo de amor e orgulho, sabe? Uh-huh. Tipo, essa é minha menina. Não, e ele ainda fala, você pode não ser uma princesa para o outro, mas você é minha princesa! Não, e ele sempre tá lá, tipo, ele indo atrás da história da Rosella, porque ninguém no filme foi atrás da história da Rosella, só ele. Uh-huh. A Rosella, tipo, tava tentando ali, mas porque ele ficou, não, ali, ó, tá vendo aquela rosa lá? Era igualzinho, vai lá conversar com o cavalo. Mas ele tava ali, tipo, indo atrás da família. Ele falou assim, não, eu vou te ajudar, você tem que ir no baile. Ele falou assim, não, eu vou te ajudar a se vestir. A gente faz um jeito, ah, não tenho dinheiro pra comprar um vestido. A gente faz, eu não sei costurar, mas a gente faz. E vai ser o vestido mais bonito que você vai ter na sua vida, filha. A Tika falando pra ela ficar, o Azul falando pra ela ir. E ele com medo dela ir sem eles. E aí ele fala, não, filha, depende de você, mas o que que você quer? Rô, fale, diga algo. É. Aí ela leva todos eles e ele tá sempre lá, tipo, incentivando, aconselhando ela. Quando ela tá triste, alguma coisa, ele tá lá. Eu acho muito bonito esse negócio que colocou o Sage como o pai da Rosella ali. A vida é cheia de mudanças. Muitas são boas, mas nem sempre são fáceis. Me ajudando, e ele desesperado também quando eles caem no mar. Tanto que, gente, é a prova que esse filme ele foi feito pra ser o pai dela. Porque é pelo jeito que ele falou com ela que ela lembrou do pai dela. No acidente de navio. É que ele falou, não, e você vê que, tipo, ele tava lá tentando... Tudo bem que eles criaram, tipo assim, a Tika também, que a Tika também. Mas eu acho que a Tika, ela é mais, muito mais apegada à Rô. E o Sage, ele é tipo, a filha mesmo, filha é a Rosella. Uhum. A Tika não, praticamente não é. Aí ele pega assim, ele fica tipo, ele tá lá, calma, Tika, daqui a pouco ele... filha! Eu tô indo! É engraçado ele, calma, eu tô indo! Ai, gente, eu me diverti o coração! Aí ela lembra do passado dela por causa que o Sage tá falando pra ela. Igual o pai dela falou. É, igualzinho. É muito bonito, é muito bem pensado.
Ai, gente, é o melhor pai, não tem como não. Ele todo feliz no casamento, tanto que ele chora. Ele chorando, é muito fofo. Eu tô deitando, não chora. É muito fofinho. Vamos para o próximo papito da Barbina, que é o Evan. Eu já vi muita gente xingando o Evan também, porque não dava atenção pra máquina. Só que devemos lembrar que o Evan colocava a esposa e a filha em primeiro lugar na vida dele. Querendo ou não, ele tava assim num projeto ali milionário. Mas você vê que o cara parou pra pintar um quadro e falou assim: ó, minha filha, tá vendo? Tá vendo? Esposa, filha, isso daqui é a nossa tarde perfeita. Um dia vamos ficar numa linda estufa, plantada por nós, pra tomarmos chazinho um dia, tá bom, minha querida? Mas por enquanto, máquina, papai e mamãe vão ter que trabalhar no trabalho. Vai ter uns dias em que a gente não vai conseguir te dar atenção, minha filha, mas é urgente, é só por alguns tempos, é só por alguns meses, depois a gente sai, vai embora e vivemos nossa vida feliz. Eu tenho raiva quando filmes infantis fazem esse tipo de coisa. Eu tinha dó que, se você for ver, eles, parece que aquele quadro eles pintaram quando eles se mudaram pra ali, porque tinha estufa. Sim. Só que aí, vamos dizer, eles até compraram algumas plantas, só que como eles estavam muito apressados pra fazer... Não dava tempo de cuidar. É, aí tipo, murchou tudo. Eu tenho raiva quando os filmes infantis colocam pais bons assim, como se eles fossem ruins da história, como que se eles tivessem mudar. Um filme que eu fico com raiva por ter feito isso, eu acho que é Tinker Bell 3. Que o pai dela era um pai bom, só que ele tava tipo apressado ali, porque ele tinha que apresentar algumas coisas no coisa lá, e tinha que fazer os negócios, ele tinha que estudar. Só que ele ficava: não, filha, calma, eu vou dar atenção pra você, mas por enquanto eu não posso. Mas tipo, ele sempre ali coisando, só que aí... E mostra depois no final meio que ele desiste tudo. Eu fico com raiva quando eles fazem esse tipo de coisa. De vez eles ensinar pra criança que é um momento ali, que é uma coisa que adulto tem que resolver, e explicar pra criança no filme. Não, coloca os adultos como vilão e mete pau. É a mesma coisa da máquina. Porque a máquina, tipo, ai, meu pai não tá dando atenção, né? Minha mãe também não tá dando. Mas ela também ficava o dia inteiro no celular falando com a Violet. Aí a única coisa que ela parava pra falar com os pais dela era alguma coisa que ela tinha que pedir. E os pais dela já sabendo, então qualquer coisa que ela chamava: mãe, pai, peraí, o que você quer? Você quer uma boneca? O que você quer? Você quer? Você quer o quê? Eles estão com pressa, peraí. Tanto que ela e a máquina entendiam o caso. Entendi. Ela falava lá: eles estão com pressa pra sair agora, polegarzinha. Depois eu tento, sabe? É, tipo, ela entendia. Que ela já era grandinha, né? Ela tinha o quê? Uns 10, 12 anos. E quando foi na hora do vamos ver, eles pararam pra ouvir, porque achou que era. Porque eles acharam que no momento, quando ela falou lá: não, é uma coisa séria, por favor, eu quero que vocês prestem atenção. Eles pararam pra ouvir. Eles pararam. Eles só pararam de prestar atenção quando eles acharam que ela tava fazendo muito alarde, porque literalmente, tecnicamente, era só um pedaço de terra. É, terra que eles compraram, né? Tava que no nome compraram. Deles. Tava no nome deles. Obviamente, ali a polegarzinha mesmo que teve que ter vindo. Porque ela falou assim: não, pode ser um pedaço de terra, só que o meu mundo tá nessa terra. Não, seria mais ou menos tipo assim: tá vendo, minha filha? Eu comprei aqui um lote, uma chácara, vamos construir uma chácara aqui, vamos construir uma casa, ali vai ter uma piscina, ali vai ter, sei lá, ali tem aquela árvore, a gente vai colocar um balanço de pneu ali, você vai poder brincar, vai ter não sei do que. Aí daqui a pouco, na hora de construir a casa, o seu filho fica: não quero que eu construa a casa, papai, não quero. Mamãe, eu não quero que faça a piscina. Aí você fica: meu filho, você não sabe o que é bom pra vida não, né, meu filho? Você não sabe. Eu não trabalhei 30 longos anos pra comprar essa chácara tua, não. Eu vou construir sim. E a máquina não explica também exatamente o que ela não pode. Então ela fala: é porque lá tem coisas... Eu acho engraçado que ela lá quer... Lá tem coisas vivas! Parece que ela tá louca. Eu acho engraçado que ela tenta explicar, só que ela não consegue achar palavras. Lá tem coisas vivas! Lá tem coisas vivas! É a mesma coisa lá do... Essa cena é que lá na onde vocês querem criar uma piscina, tem uma família de girinos! A casa da polegarzinha! Família de girinos! Eu sabia que tinha uma família de girinos! Entendeu? Era um problema sério, mas pro... Eles não sabiam a profundidade do problema. É, e depois eles fizeram toda a reserva biológica e depois lá. Eles... Aí ele pega assim e fala assim: nossa, se nós quisermos construir aqui, outras pessoas também podem. Já pensou no futuro, não era? Tipo, nossa, porque a gente não quis destruir, que outras pessoas também não vão querer, sabe? É, e ele também já teve a ideia. Não, vamos criar uma reserva biológica. Uma reserva biológica. Vamos criar aqui uma reserva. Reservada. Eu acho também muito legal, porque na hora que a máquina tá contando, aí ele vê, tipo, a Twiller Bee e tudo. Aí daqui a pouco ele olha: peraí, os telefones, né? Aí daqui a pouco ele nem para pra explicar, porque é super urgente, ele realmente entendeu aquilo. E a máquina: como assim, os telefones? Que ousadia é essa? E a mãe dele explicando ali, ele lá tentando. Eu acho muito legal. Daqui a pouco pega o carro, não, pega a bicicleta, não, que sei do quê. Daqui a pouco ele chega lá e eu acho muito legal a coisa dele. Eu acho muito legal. Pena que Polegarzinha é um filme meio esquecido, porque Polegarzinha é um dos filmes mais bonitos, na minha opinião. Vamos ali para o próximo pai, que é quem? D'Artagnan, sim. Gente, pode... Eu não sei, depois a gente ia falar coisas bonitas de D'Artagnan. O pai que inspirou o grande sonho de finalmente uma menina ser uma mosqueteira. Fora que ele ensinou uma coisa linda para Corine, né? Uma das frases mais lindas da Barbie. E lembre-se do que o seu pai lhe ensinou. A verdadeira coragem ir atrás do seu sonho, mesmo quando todos dizem que ele é impossível.
Mas quem tá assistindo a série tá sabendo como é que ele é um ótimo pai. Ah, mas ele não era pai, ele tava ali na adolescência. D'Artagnan tava vivendo a adolescência dele, não pode? É, né? Porque D'Artagnan, né? Pai da Corina. E Corina talvez não saiba, nem a Marie, mas D'Artagnan, né? Quando ele tava lá nos seus 18, 19, 22 anos, né? Mais ou menos. É, o livro é uma coisa assim. Ele saiu namorando muitas pessoas. Pessoas solteiras, pessoas casadas, pessoas que assassinaram, que ia assassinar. D'Artagnan era bem namorador. Mas tá firme, porque ele ensinou uma frase linda pra Corine. É isso que importa. Sabe uma coisa que ia entrar em vídeo de simbolismo, mas vamos falar aqui porque é Dia dos Pais, que vamos falar um pouquinho pra vocês do simbolismo de As Mosqueteiras, né? As três mosqueteiras, que é o quê? A Corina, o simbolismo dela é a Miette. E o D'Artagnan que morreu é o Alexander. Então, se vocês prestarem atenção numa coisa muito linda, e aconselho provavelmente depois vocês assistirem As Três Mosqueteiras pra entenderem melhor, que é o quê? D'Artagnan morreu quando a Corina era pequena. Mas só que ela lembra muito D'Artagnan. Porque se você ver, a Corina sabia lutar com espada. Não era tão boa naquilo, mas ela sabia lutar com espada. Ela sabia os movimentos do pai dela, só que a mãe dela não ensinou, porque a mãe dela não sabia. Então, o D'Artagnan, quando a Corina era pequena, ensinou ela a lutar com a espada, ensinou ela a fazer os movimentos. E aí, tanto que no final lá, que a Corina... Imagina a Corina lá fantasiadinha, sei lá, com a roupa, o chapéu dele, com um pedaço de pau lá treinando. Ela tinha o chapéu que era dele. Sim, treinando lá, tipo, com um pedaço de pau, como se fosse espada, e ele lá ensinando. Então, Corina, você vai fazer aqui. E ela, tipo, extasiada, né? Tipo, admirando o pai dela, tipo, uau, você é um herói, pai! E ela lá, tipo, tentando, pai, igual a Miette mesmo, você já salvou o rei? Você já fez quantas suas histórias, que não sei do quê? Aí ele, ah, mas isso faz muito tempo, filha. Conte-me de novo como era ser cavalo de mosqueteiro. Você morava no castelo? Você salvou o príncipe alguma vez? Ah, mas isso foi há muito tempo. E ele lá, tipo, ensinando lá pra ela, defendendo quem criticava a Corina quando era pequena. Oxe, como assim? Você vai ser uma mosqueteira? E ele sempre lá, tipo, defendendo ela. Só que ele morreu antes de ensinar tudo pra ela. E aí, tipo, você vê que quando a Corina talvez aprendeu alguma coisa quando era pequena, aí ele faz a famosa frase, né? Você conseguiu, Alexander! Não, nós conseguimos, minha brava mosqueteira. E é uma frase que marcou a Corina, porque ela fala isso com as amigas dela. Você conseguiu! Não, nós conseguimos. É muito lindo as simbologias dos filmes da Barbie. É muito lindo. A gente tá fazendo agora Herói versus Vilão pra depois falar de outro simbolismo dos filmes, mas é muito lindo. Então você vê ali que, tipo, era o jeito como praticamente eles eram quando... Antes do D'Artagnan falecer. A filha pequena, ele deu o chapéu pra ela, sei lá, alguma outra coisa, e ensinando ela a lutar. Tipo, ah, então, Corina, quem deve ter ensinado ela daquelas estrelinhas lá, essas coisas, foi ele. Porque sim, nenhuma mulher lá sabia, só ela e a Helene. E até os homens mesmo. Os homens não sabiam, tanto estranho. Que os homens viram, ficou tipo, ô, como assim? Aí ela, meu opa, pai, D'Artagnan, me ensinou, porque ele era um gascão. Então ele lá ensinando ela, então, Corina, você vai fazer assim com a espada, não sei do que. Você vai conseguir, você vai ser uma mosqueteira. Aí alguém deve ter falado alguma coisa que magoou ela, que foi quando ele falou, não, filha, verdadeira coragem, é você ir atrás dos seus sonhos, mesmo quando todo mundo diz que eles são impossíveis. Gente, eu acho que deveria ser muito bonita. Ela fala assim, pai, imagina ela triste lá com o chapéu, tirando o chapéu que ele deu pra ela. Tipo, pai, eu nunca vou ser mosqueteira, eu não sou corajosa igual você, eu nunca vou ser. Aí ele, não, filha, é verdadeira coragem, você atrás do seu sonho, mesmo quando todo mundo diz que eles são impossíveis. Você vê que essa frase era tão boa que até quando, tipo, ele tava trabalhando lá pro rei, ele falou pro príncipe. Falou, que é o príncipe. D'Artagnan, no filme da Barbie, o D'Artagnan foi um homem muito inspirador. É, gente, no filme da Barbie, D'Artagnan seria um dos melhores pais também, né? É, pena que... Não subiram, mas infelizmente... Então, né? Vamos agora para um próximo pai, que é o pai da Merlinha de Vida de Sereia. Foi uma piada muito de mau gosto da Mattel. Vamos falar mesmo. Foi. O nome do pai da Merlinha é Hippie. E sabe o que é Hippie? É o nome que eles colocam na lápide, sabe? Nos Estados Unidos. Descanso em paz. É, descanso em paz. Eles colocam... E o nome dele é Hippie. Eu jurava que era Hippie. Não, eu não conseguia acreditar que a Mattel fez isso, meu. Pelo amor de Deus. Pois é, gente. A gente não tem muito o que falar do Hippie como pai, porque ele nem sabia que a Calista tinha ficado grávida. Então, sim. Então ele, né? Mas a gente sabe que a Merlinha, ela foi criada pelo avô dela, o Break. E como vocês viram, como a gente fez alguns de vocês chorarem... Eu chorei. Quem falou a frase foi a Hayley, porque eu não tava aguentando, eu chorei. Em mini teorias, depois que o Break perdeu o filho dele lá, no acidente de carro,
Foi muito triste. E ele pegou, ele teve a oportunidade de novo ser pai com a Merlia. Ele criou a neta dele como filha. Sim. Uma das coisas que realmente eu fico imaginando, é que nem eu, direto de ficar pensando nisso, é que naquela cena lá que a Carissa dá a Merlia pro Break, eu fico vendo ele olhando pra Carissa ir embora com a Merlia no colo. Daqui a pouco ele: eita, eu não tenho fralda, não tenho documento. Eu não tenho documento agora. Carissa, moleque! Imagina ele começando do zero as coisas, porque provavelmente quando ele tava com o Hippie, ele tava com a esposa dele. Aí daqui a pouco ele tava sozinho, tipo, perdeu a esposa, perdeu o filho. Daqui a pouco tava ali com a neta em mãos e tinha que cuidar. Ele seria o pai, mas tipo, deixa o filho crescer livre. É. Ele tá ali tudo porque a Merlin ainda sente muita segurança dele, de a ponto de contar pra ele sobre as coisas ali que ela tava sentindo, tava passando, ele contar. Mas tipo, a coisa dele quando ele veio, ela pintou o cabelo, tipo, ah, você cortou o cabelo? Tipo, tá, é só cabelo, tudo bem, você pode pintar, tipo, não tem problema. Tipo, eu acho muito legal isso daí, ele sentindo triste porque nunca mais a filha dele ia voltar. Daqui a pouco ele lá no 2, não, tudo bem. Tipo, ele é muito compreensível. Eu acho que ele é o pai dos filmes da Barbie mais compreensível. É. Tipo, não, se ela não aparecer, é porque a Calissa, tipo, precisou dela. Bem que eu queria que ela tivesse aí. Eu sinto que no meu coração ela vai vir, mas ela precisou. Ah, sabia que ela ia vir, eu sabia! Um ótimo pai, nota 10. Um ótimo pai barra avô. Criou ela na medida. Se você quiser fazer esportes radicais, faz esportes radicais. Se você quiser outras coisas, faz outras coisas, menina. Só volta viva pra dentro de casa. É literalmente isso. Escola de princesas, a gente vê muito mais a mãe da Barbie, as mães da Barbie. A única coisa que a gente sabe do pai da Sofia é que o nome dele era Reginald. E que ele morreu também junto com a mãe. Assassinado pela irmã. É, e que morreu lá, tudo. Então, não tem o que falar. Não tem nem o que falar de mais ninguém. E vamos aqui pra um dos piores pais. Não, porque criar o filho mais ou menos igual ali o Break é uma coisa. Só volta viva é uma coisa. Mas deixar a pessoa fazer o que bem quiser... Se bem que lembra um pouquinho, mais ou menos, o Randolph. O caso ali do Break e do Randolph era mais ou menos assim, ó. Faz o que você quiser, mas tenha cabeça, por favor. É, exatamente. Por favor, tenha limites. Tenha senso. E limites. O pai da Tori tava pouco se lixando. Gente, você sabe que eu te odeio a Tori. Você sabe que eu te odeio a Tori. Ah, eu fiquei triste. Eu fui ver lá uma coisa que a gente postou lá da Tori no Instagram. Aí uma moça comentou assim que a gente fez ela odiar uma boneca que a mãe dela deu de presente pra ela, que era a princesa Tori. Aí eu fiquei tão triste. Eu falei, gente, eu não sabia que eu tava afetando vocês desse jeito. Tipo, eu queria só que vocês abrissem os olhos pra ver que a Tori não é um bom exemplo. Que a Tori não é uma princesa boa. Que pra vocês não serem igual a Tori. Pra vocês não ficarem perto de pessoas como a Tori. Porque você pode não ser uma pessoa igual a Tori. Você pode ser uma Tress, pode ser uma Meredith. Mas você tá do lado de uma pessoa igual a Tori, então não seja, não, corte laços, corte laços. A gente não gosta da Tori, e o pai dela piorou, gente. Porque a gente vê que de onde ela tirou esse gêmeo, pra ela fazer o que ela quer, é do pai dela. Porque a tia Amélia era todo pulso firme com ela. Sabe o que pai me dá dela? Impressão? Sabe o que dá impressão? É porque a tia Amélia e o... qual é o nome dele que eu esqueci? Frederick. Que a Amélia e o Frederick, eles são irmãos. O que dá a entender, na minha opinião, é que quando eles eram pequenos, ele também ficava pegando o pé da Amélia. Tanto que quando tá lá o retrato do burrinho lá da tia Amélia, ele ri e olha pra cara dela. Tanto que quando eles estão lá, que aí a Tori tá falando, ah, que a Tori é mal compreendida pela tia dela, que a tia Amélia fica brava assim, aí o rei, tipo, dá risada e olha, dá a impressão que ele também fazia. Era um atentado. Daqui a pouco ele olhou, Tori, siga o meu legado, tipo, siga o meu legado e vai mexer com a tua tia. Dá essa sensação, só que, tipo, dá essa impressão. Só que ele não ensinou limites pra Tori. Ele deveria ter ensinado que, tipo... Isso que é a coisa, gente. Porque, querendo ou não, ele poderia fazer, tipo, gracinha com a irmã dele. Mas no gracinha... Off. No off, é. Tipo, ali. Não na frente de todo mundo, de outras pessoas, de outros reinos. Dá meio que margem pra outras pessoas zoarem também. Exatamente. Aí depois vem aquele negócio... Não, só eu posso mexer com ela, mas aí... É, mas já foi tarde demais. É, aí você já abriu brecha, né? Então. E a única coisa que eu vejo, assim, interessante dele é que ele tinha, tipo, aquela preocupação, né? Que ele foi a única pessoa que foi ver a Tori, assim, depois que caiu da escada. O príncipe, ele foi lá pra servir de travesseiro contra a queda, mas quem se preocupou foi ele, né? Abraçou, você tá bem? Quebrou a costela. Fraturaste a costela. Ele tá lá tudo, mas... A única coisa também que eu boto um erro nele foi que, tipo assim, tá, ele ficou viúvo, só que aí ele vai lá e joga as três filhas nas costas da Amélia. Sim. Da irmã. Foi a Amélia que prometeu pra mãe dela lá de cuidar dela, de tudo assim. Mas só que isso não queria dizer que era tudo nas costas da Amélia. Porque o outro não deixou de ser um pai depois que a mãe dele morreu. Ele continuou. A mãe dele? Depois que a esposa dele morreu, ele não deixou de ser um pai. Então ele deveria estar ali cuidando da Tori. Tem dias mais difíceis, outros mais fáceis, mas você é um pai de qualquer jeito. E ele tá nem. Ele tá nem. Tanto que ele ri, tanto que ele vai pro show lá e ele nem pergunta, tipo, e a Tori?
Quem dá a falta da Tora é o Liam. Então, Pop, essa foi a parte 1 e já vai sair a parte 2. É porque, né, meio que pra esses anos que a gente não fez nada do Dia dos Pais, então já tá, né? Vamos aqui repor, né? A gente separou aqui de 2001 a 2012 e depois o outro vai ser de 2013 pra 2022. E o outro a gente vai lançar daqui a alguns dias, né? Acho que terça-feira já tá aí no canal. Até terça. Então, povo e pova, esse foi o vídeo de hoje. Um feliz Dia dos Pais para todos os papais. Que para os futuros assistir. Pais também. É, para as mães que também são pais. Também para os irmãos mais velhos que são pais, para os irmãos mais novos. Para os tios que são pais, avós que são pais. Para qualquer um que seja um pai, que tá ali fazendo papel de pai. Um feliz Dia dos Pais para você, para sua família. Se você gostou desse vídeo, dê um like. Se você não gostou desse vídeo, seja do contra e também dê um like. Se você acha que o mundo precisa saber disso, então compartilhe. E se você quer ver o próximo vídeo, é só você se inscrever aqui no canal. Ou nos siga no Instagram, @hipopaticamente. Tchau!